Pessoal, daqui é o Matinês para mais um vídeo. E bem, pessoal, eu já estive a gravar isto outra vez e tive que começar outra vez de novo porque, bem, voltei outra vez ao início. Portanto, olha, comecei a gravar outra vez de novo, ok? Portanto, bora lá então, já sei como é que isto é, ok? O Prince of Persia e o Mafia estão a mandar cabo da cabeça. Principalmente o Mafia também, né? Mas o Prince of Persia também. Estão os dois, pronto. É os dois ali iguais, pronto. Basicamente são os dois. Mas pronto, sem stress, eu não vou que. Já estive a pensar sobre isso. Não vou estar. Sim, filha, já sei que tem uma passagem, por isso é que eu vou buscar isso, ok? Sim. Basicamente, estive a pensar sobre o assunto e isto não me vai vergar, ok? Isto não me vai vergar, portanto. Jesus, Matinas, nossa. Provavelmente vocês vão me ver com rage aí no próximo vídeo de Mafia. Mas pá, sem stress, ok? Sem stress, porque a gente temos de estar aqui é para jogar e tentar passar as dificuldades que os jogos nos apresentam. Matinas, já é isso mesmo. Sabes que é até ao fim, portanto. Oh, como caras. Isso, Matinas, bem. Deixa isso ir. Vai. Vai nada. Deixa ele ir outra vez e vai. I'm up here. Bem, vai haver fight, né? Começas bem, Matinas. Tu começas mesmo bem. Como ajudares? Fonix. Dá-lhe, Matinas. Você sabe, Matinas, mas estás a soro. Estas mudanças de câmara assim. Mato. Vago. Mais Fonix. Não param, vocês. Ah, foi só uma pausa para eu beber água. Pronto, está-se bem. Obrigado aí pela vossa consideração. Thank you.
Porra. Eles andam muito abrutos. Muito brutos vocês, andam. Se para aparecer, são para aparecer estes malandros. Volta aquela, Martínez, vai que ela vai aparecer outra vez. Bora, limpa! Isso! Já tá, já foi tudo. Vá, beba a aguinha, tens de beber a aguinha, Martínez, vá. Oh meu, que é isto? Ah, é o save. Menos mal. Pera aí, amiga, tens de beber água. Bota mais um golito ali. Obrigado. Agora vai dar save, Martínez. Isso. Dá ali um savezito, rápido. Bora lá. Tom. É isto, miga. Já venho. Ou seja, a gente vai ter aqui um quebra-cabeças, pronto. É sempre a mesma história, meu. Quebra-cabeças. Bora lá, quebra-cabeçazinho. É sempre bom gastar um quebra-cabeças, né? Bem. Isto é ok. Tá fã. Então, meu. Olha, nice. É pra ele ter que ir, né? Martínez, what the fuck? Pois, perdeste muito tempo. Até pois, olha. Tu fica aí, estás aí bem. Olha, agora tens botas molhadas, menino. Que é isto? What the fuck? Tenho que trazer para aqui alguma coisa? Que é isto aqui? Try as I might, I could not break that crumbling stone wall. Perhaps a warrior with the strength of Rustam might have smashed through it, but I had not strength enough in my arm, nor in my sword. It was as if a magic charm protected it. Está para aqui algum truque manhoso que eu tenho de descobrir qual é. Espera aí. Vi qualquer merda aqui para arrastar. Era isto, não era? Não, isto é para arrastar para ali, Martinho. Não é para aqui. Fuck, man. Ah, mas, espera aí. Isto era para trepar por aqui, que eu lembro o gajo dizia. Não, por aqui não dá, ok? Só se... Espera aí.
Para isso, isso foi para virar. Aham. É assim, ok. Então agora temos que ir aqui. Opa, o gajo não consegue patinar. Não, Martínez. Ah, é para esvaziar a água daqui? Não, não há mais. It's going down. E agora, amiga? Vai para onde? Até pois, a água está a ir abaixo. Então, e... Foi aonde? Não, não foi aqui. Foi aonde, meu? Que aquilo abriu? Sido por aqui? Não. O que é isto aqui? That door doesn't look so strong. Do you think you could smash it with your sword? Who do you think I am? Rustam? Nope, não consigo. Não dá para mim. Oh, oh, oh. Gosto disto. I wonder what those levers do. Era Martina, dá a voltinha. Para ali, isso. Gosto disto. E agora? Tens de sair, né? Só abrir um bocadinho. Fica o outro lado também, né? Pois, eu já estava mesmo a calcular isto. Fónix, e como é que eu vou para aqui? Isto tem que ser por ali. Yeah, é por aqui também. Deixa eu ir para aqui. Agora para ali. Agora para aqui. Agora me deixa para ali. Isso. Dá a voltinha. Voltinha. Isso, Martínez. Estás a ir lá. Aos poucos e poucos vais lá. Calma, Martínez. Roda mais para ali. Isso. Pois. Bora. Dá-lhe, Prince. Abriu todo. Nice. Meu, what the fuck? Agora tens que empurrar isto para ali, né? The fuck? Onde é que caiu? Stay there! Stay there, então e agora? Vou para onde? Para trás? Oh, com caraças, ir para trás outra vez. Oh, meu Deus. Nossa senhora, mano. Caraca, achei para andar para trás e para frente.
Atenas. Agora. Ui, kill aqui, ok. Nice. Olha, mais aguinha para mim. Tá bom. É bom, é bom. É sempre bom um gajo ver água. Bora. Porra. Cagando a morteirada. Não, Matheus. Ah, já entendi, já entendi. Já entendi porque é que é a pedra. Pós-cadote. Pois era a visão que a gente teve. Já, yeah, é pós-cadote. Bora, bora, bora. Porra, porra. Pronto, já está, já estamos. Isso, Matheus. Nice. E agora aqui? Ui, Jesus, vai dar onde? What the fuck, man? Vou gastar uma, também não é por aí. Não, para aqui não é. Para aqui... Não, aham, é para aqui. Isto tem a ser para os seus caminhos, né? Isto tem a ser para os seus caminhos. Oh, já está. Olha, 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 olha. Então vais arranjar uma cena assim, Matinas? Deve chover muito. Opa, isto está tudo a partir, só aos pecados, meu. Oh, pum, caraças, agora está-se a partir isto tudo aos pecados. Bora, bora, isso. Eu não sei nem que isto vai dar, mas vai dar a algum lado. E agora, para ir por aqui. Isso, Matinas. E agora deve ser por aqui também. E espeta, este homem sabe mesmo jogar esta merda. Ui, Jesus. Não, Matinas, para o outro lado. Outro. Foda-se, mano. Estás burro, não? Isso. Jesus. Que é isto? Oh, porra. Oh, passa daí, pá, maluco. Ui, não consigo passar por aqui, Zé. Oh, oh, oh. Olha que eu já te digo como é que eu passo isto. Passa uma maneira, passa de outra. Oh, caneco. Oh, Jesus. Vamos ter cegada, né? Vamos ter cegada da boa, né? Afasta, Matinas.
mano. Bora por cima. Mas estes gajos não acabam. Nossa senhora, meu. Nossa senhora mesmo, meu. Caraças de jogo, pá. Poxa. Mas pronto, já tá, né? Vamos aqui salvar, né? E pronto. Claro que eu quero gravar, não é? Mas já temos 2% agora, what the fuck? I'll start the story from here next time. Ei, já estamos... Bem pessoal, ficar por aqui, ok? Espero que tenham gostado. E pronto, ficamos por aqui. Fora de lá para todos e tchau! Tchau!